gente, trouxe de casa, ó, essas bolinhas de balão, né, de Feliz Natal. Só que o Papai Noel, ele não monta, ó, desmonta todo, ó. Era pra ter o Papai Noel aqui, ó. Só que nenhuma deu certo, mas pelo menos tem o nominho Feliz Natal, né? E Petra tá adorando as bolas, ó. Ó. Não, não mudei bastante. Umas estão tudo grudadas, ó. Agora...